sou um nômade, fiel como os pássaros migratórios. Meu nome é Flávio Ricardo Vassoler, eu sou escritor, professor e youtuber. Bem-vindas e bem-vindos a mais uma aterrissagem, a mais uma viagem de Vassoler. Nós permanecemos aqui no formidável país hermano do Brasil, o Peru, no coração da América do Sul, no coração da América Latina. E agora, depois de termos singrado Nazca, depois de termos trilhado as paragens de Ica, Huacachina, chegamos a Lima, capital peruana, banhada pelo formidável Oceano Pacífico que vocês veem aqui à frente, gente. Nós estamos aqui rentes ao Oceano Pacífico e chega aqui, vem chegando aqui o nosso querido fiel escudeiro, meu primo Glauco. Fala, Glauco, tudo bem? Bom dia, tudo bom? Glauco, seguinte, hein? Nós, quando chegamos aqui ao Peru, chegamos a Lima, viemos pra cá e ficou a promessa, porque já era noite, da visão do Pacífico. E aí, promessa cumprida, beleza realizada ou não? Olha, de dia dá pra ter a nossa... Quando a gente chegou à noite, não dava pra ter... Não dava pra ver quase nada. Agora, o panorama ficou bem diferente, muito bonito. Olha só, gente. Então aqui o Pacífico com águas verdes, olhem só o que nós temos aqui. Nós estamos... Nessa altura aqui, ó, nós estamos no belo bairro Balneário, ó, o Glauco tirando fotos aqui. Nós estamos no bairro de Miraflores, olha só. É um bairro de classe média aqui, ó, eu diria até de classe média alta. No bairro de Miraflores, né? A gente tá caminhando por esse bairro. Existem muitos hostels que ficam por aqui. E vocês veem, gente, olhem só, parecem esculturas aqui, bancos feitos pelo Antoni Gaudí, o artista catalão ali, responsável pela Igreja da Sagrada Família, em Barcelona, na Catalunha, na Espanha. Aí eu tirei até uma foto, postei até umas fotos, uma foto nas redes sociais aqui em frente a esse banco. Vamos caminhando aqui ao largo do Pacífico, ó, olha que coisa maravilhosa. Tem esse banco aqui, vamos caminhando ao largo do Pacífico para vocês, peraí. Olha aí, gente, deixa eu mostrar pra você, o pessoal vai tirando suas fotos. Olha aí, ó. E tem esse caminho aqui maravilhoso ao largo do Pacífico em que a gente depara. Tá numa montanha, ó. Olha o cume, assim, parece um pão de açúcar encravado, encarando o Pacífico, uma sentinela diante do Pacífico. A gente começa o nosso passeio aqui por Miraflores, no coração de Lima. Tem uma estátua bonita, esse aqui é o famoso Parque do Amor, né? Em Miraflores, com esses monumentos aqui, ó, poesia nerudiana, olha só, e todo lo guardo em meus ojos, todo lo guardo em meus ojos, tá aqui, ó, são poesias de artistas, amando a quien no veo y me lastima, amarilis, são poesias, olha, um abraço dos enamorados, do casal enamorado ali. A gente vai andando por aqui, ó. Nossa, é muito bonito mesmo. E você, ó, aqui, gente, muitos casais vêm pra cá, sábado à noite, domingo à noite. Tem um pessoal, Glauco, Glauco, cadê os surfistas que você falou que estavam aqui? Lá, onde é que estão os surfistas? Bastante, o Glauco tá falando que ali tem surfista, gente, mas ó. Qual o tamanho dessas ondas aqui, Glauco? 3 metros? 2 metros? O que você acha? Acho que por aí, não é muito. Ó, não tem faixa de areia, ó. A faixa é pequena, vocês estão vendo aqui que não tem faixa. Cadê? Ali eu tô vendo surfista assim, ó. Ali, gente, não sei se vocês conseguem ver. Aí, ó, o pessoal vem tirar suas fotos e tudo mais. A faixa de areia é muito estreita, ó. Olha o recuo do mar ali, ó. Esse aqui, ó, o pessoal tirando foto, ó. E pra lá, ó. Opa! Perdone. E aqui vocês vêm ao fundo. Perdone, perdone. O boi ia passar. E aqui vocês veem um casal enamorado. Olha aí, um beijo do casal enamorado. Isso é muito comum em vários locais do mundo, eu mostrei pra vocês. O pessoal quer colocar cadeados pra trancar a relação, pra firmar a relação. Olha aí. Aí os casais vêm aqui, colocam aqui o nome. Olha lá. Loamo. Eles vieram aqui dia 31 de julho de 2023. Aqui, ó.
o artista coagulou como se coagulasse uma libelo em âmbar, o beijo do rapaz e da moça aqui no coração de Miraflores, tá aí pra vocês, ó. Eu vou mostrando esse Pacífico, olha que coisa, uma belíssima visão aqui do Pacífico, que oceano maravilhoso, né? Olha lá, gente, pra lá naquela direção, pra aquela direção, nós estamos... Nossa, e a maresia chega aqui. É uma pena que o YouTube não pode dar experiência totalmente sinestésica. Vocês veem, vocês não têm o toque, vocês não têm o cheiro. A brisa da maresia chegou, alcançou. A maresia, Glauco, tá sentindo? Tá sentindo, irmão? Inspira profundamente, você vai sentir a maresia aí. Olha aí, ó. A brisa oceânica tá vindo aí, ó. Tá aí, pessoal. Tem uns restaurantes ali, ó. E o pessoal vem pra cá pra tirar fotos. Aqui vocês têm o beijo, né? Ô Glauco, contar essa história pra você que você deve conhecer. Você vê, a gente vê essa estátua aqui do beijo. E o beijo, né? É algo muito celebrado. Quando com amor, quando com consentimento. Só que vocês vão se lembrar de que quando Jesus Cristo estava rezando no Monte das Oliveiras, o Judas o traiu. O combinado entre o Judas e os soldados romanos que iam prender Cristo era que ele desse um beijo na bochecha de Cristo para denunciar quem era Jesus Cristo, o Rabi. E aí o Cristo falou: poxa, Judas, você traiu o Filho do Homem com um beijo. Daí vem a expressão beijo de Judas, né? A nossa época tá mais perto de beijo de Judas do que desse beijo aqui, viu, Glauco? Aí, ó. Olha que beijo enamorado, bonito. Vamos dar a volta aqui, ó. Vamos continuar aqui pra gente dar a volta. Vocês têm o Pacífico. Estamos apenas começando, gente. Primeiro vídeo. E aí, Glauco? A gente tentou ir lá pro jogo, hein? Comprar o ingresso para Botafogo e Universitário, jogo da Libertadores, fase de grupo da Libertadores. Não deu certo, infelizmente. Vamos lá, ó. E aqui, ó, vocês veem o pessoal. A gente vai passando, a rapaziada fica contemplando essa visão poética imensa, com nesgas de azul, ó. O Pacífico é verde, Glauco, nessa... aqui em Lima, ó. É um Pacífico verde com nesgas de azul. E ó, hoje o céu tá mais aberto aqui em Lima. Olha aí, gente, a gente que só via nublado aqui em Lima, tá nublado ainda, ó. Continua, mas tá mais azul o céu hoje aqui em Lima. Olha lá, gente, tem aqui um belo viaduto, ó. Uma bonita construção que vai e se encrava na montanha, ó. Lugar bonito aqui em Lima, gente. Bairro de Miraflores. E a gente vai caminhando por aqui, ó, com essas várias poesias, o Parque do Amor, né? São várias e várias poesias. Al más grande detalle en el amor, un cuerpo desnudo. Aí eu não entendi aqui essa última parte. Tá aqui, ó, pra vocês, dá pra entrar, a gente vai entrar, vai contornar aqui o parque, venham comigo. O pessoal aqui fica tirando fotos e a gente vai chegando até a centralidade aqui, ó. Olha que bonito esse beijo. A gente tem várias visões do beijo. Agora sim, ó, o rapaz beijando a moça, então ele a segura com carinho. O rapaz está sentado, a moça está deitada sobre as pernas do rapaz e eles se beijam aqui com carinho, com amor, ó. Uma fonte, né, tá desativada, ó, ela tá desativada aqui a fonte, mas fica aqui um pessoal, de repente tem apresentação de música, a mais legítima cúmbia peruana. Pera aí, gente, a cúmbia. Vamos descer aqui, opa, tá aí, ó. E vocês vão vendo o início desse vídeo das viagens de Vassoler aqui em Miraflores. A gente vai mostrar pra também pra vocês La Calle de las Pizzas. Olha aí, ó. Acaricia la magia de mis sueños. Então, que acaricia a magia dos meus sonhos. Amor como los pájaros se van a morir al cielo. O amor como os pássaros que vão morrer no céu. Que bonito. Eu quero que me digam se el amor... Eu quero que me digam se el amor como los pájaros... se van morrer al cielo. Tá aí, ó. São vários versos dos poetas peruanos. E a gente vai aqui nessa direção
Parque do Amor aqui em Miraflores, com esses vários candados, com esses vários cadeados. E a gente ficou mostrando aqui o Pacífico. Eu vou terminar a tomada desse vídeo, Glaucão. Nós vamos terminar a tomada desse vídeo aqui, dando a volta ao redor do Monumento do Amor, do Beijo. Quero voltar ao Pacífico. E aí o Glauco e eu vamos caminhar inicialmente nesse vídeo aqui por Miraflores, para mostrar a vocês as peculiaridades desse belo bairro. Belo bairro repleto de hotéis, de hostels, de estrangeiros, né? Um bairro tradicional. Você chega até a estação rodoviária, ou você chega até o aeroporto aqui em Lima, e o pessoal já chega, os taxistas. Miraflores, Miraflores, Miraflores. Olha aí, buenos dias. E olhem só, gente, tá aí. Aqui vocês têm essa formidável tomada do Pacífico, Lima, Peru, segundo país das viagens de Vassoler, terceira cidade peruana depois de Nazca e Lima. Na verdade, foi a primeira para mim e para o Glauco, porque nós chegamos a Lima para depois irmos a Nazca. Retornamos hoje pela manhã, chegamos aqui e vocês veem novamente a bandeira peruana ali, ó. Os caras colocaram algumas piscinas, ó, que vocês podem observar. O pessoal aqui vem fazer uma contemplação, olhem só. A Nesga do Beijo. Aí, Glauco, daqui dá uma foto boa, ó. Desse canto aqui, ó, dá uma foto boa aqui do beijo. Desse beijo do casal. Viagens de Vassoler, pura contemplação do Pacífico. Eu sempre digo, né, quando eu vejo o mar, como diria Jorge Luis Borges, grande escritor argentino, quem vê o mar, o vê pela primeira vez sempre. O mar agora tá calminho, né? A gente fica pensando, se viesse, Deus o livre, um tsunami. O mar, pro Carl Gustav Jung, era uma grande metáfora para o inconsciente, né, gente? Sua calmaria, seu movimento plácido, seus desejos plácidos, mas também a fúria, a erupção violenta, toda essa fúria marítima. Tá aí para vocês, gente, o início aqui em Miraflores das viagens de Vassoler em Lima, capital peruana. Continuemos com um brinde, um vislumbre do Pacífico. O pessoal aqui, ó, vem contemplar o Pacífico, ó. O pessoal fica por aqui. Continuemos, viagens de Vassoler, Peru, América Latina. Aí, pessoal, nós estávamos naquela direção do Parque do Amor. E a gente vai caminhando, ó, rente a esse viaduto. Olha que bela tomada aqui para vocês, ó. Nós vamos agora, eu e o Glauco tivemos a ideia de irmos até o pier, ó. A gente vai até aquele pier ali, ó, até aquela ponta, pessoal, para nós entrarmos nesse braço de pedra que começa a singrar, ou tenta singrar, o Pacífico. Olha aí, gente, mostrar para vocês. Bonito local aqui em Lima. Ó, uma bela construção arquitetônica aqui, ó, encravado no coração. Olha que bonito, ó. Bonito. Bonita construção. E olha que imagem bonita, ó. Geralmente, que aí, ó, eu que não gosto muito das urbes, principalmente aí desse avanço da especulação imobiliária, dou totalmente o braço a torcer, porque isso é uma bela obra arquitetônica que é vazada aqui, ó. A luz, olha que jogo de sombra bonito, luz e sombra que se faz aqui, ó, no meio da avenida. Muito bonito. Olha só, um belo viaduto aqui em Lima, preservado, né? Aí a gente vai em direção, faz até um eco bom ao Pacífico ali ao fundo, gente. Parece que ele tá emoldurado pelo viaduto, ó. E agora a gente vai tomar essas escaleiras. Vocês veem os edifícios aqui, ó, de alto padrão, Miraflores, né? Com a visão, olha só, imagina a visão que esse edifício aqui tem para o Pacífico, né? Tá aí, gente, ó. É um bairro aqui portentoso. Miraflores. Quem vier a Lima, se ficar em Miraflores, está bem pertinho da orla aqui do Pacífico. Nós, ainda nesse vídeo das viagens de Vassoler, a gente está gravando esse vídeo dia... Hoje é quinta-feira, dia 16 de maio
de 2024, quando a gente tá gravando, não quando vai ao ar, né? E ainda hoje a gente vai pro centro de Lima. Eu vou participar do Jornal Brasil Agora, da TV 247. E depois o Glauco e eu. Olha que bonito aqui, ó. Olha aí, gente. Eu adoro essas pracinhas plácidas colocadas aqui. De longe até parecia uma macieira, mas não. Uma rosa, ó. Ô, pessoal. Ali, ó. Tá tendo uma aula de dança, Glauco? Aí, ó. A famosa cúmbia. Tem quadra de tênis ali, ó. Olha aí, gente. Será que é um clube, Glauco? É um tênis clube. Aí, ó. À beira do Pacífico, ou perto do Pacífico, tem uma rapaziada fazendo aula de cúmbia de dança. Que beleza. Quadras de saibro. Você lembra do Guga? Guga Kuerten. Era o grande rei de Roland Garros. Foi campeão no saibro, Galcão. Você lembra? É. Aí, ó. Temos aqui, ó. Então, peraí. Olha que bonita a visão, gente. Um bello recorrido. Que bonito, hein, Glauco? Quem imaginaria, hein? A gente que sai... Gente, é o seguinte. O Glauco, ele veio viajar comigo. Aí nós saímos do aeroporto. Aí o Glauco... Peraí. Obrigado. Vamos lá. Fala, Glauco. Cuidado aí. Que os limenhos vão ficar chateados com você, hein? Né? Primeira coisa que a gente... Quando desce do aeroporto, fala... Agora eu vou ter uma surpresa, né? Tive realmente uma surpresa, né? Só que aí, gente... O bairro lá, os bairros ao redor do aeroporto, são bairros mais humildes, né? São bairros mais simples. Alguém já ouviu falar na favela do Heliópolis? Multiplica isso por 5. É, você tem ali bairros mais simples, né? Bairros com casas de alvenaria e tudo mais. E aí a gente chega até essa, olhem só, essa bela construção aqui. Vocês veem, gente, é a questão... desse problema da desigualdade social que enfrenta a América Latina. E aí os bairros ficam sem grande acabamento, sem uma dedicação. Olha só, o que é? Um passarinho? Colibri? Colibri? Não sei, pretinho assim. Olha aí, ó. Colibri, uma florzinha, gente, ó. E a gente vai... Pera aí, Glaucão. Eu vou descer aqui. A gente vai, ó, singrando... nas viagens de Vassoler, esse belo viaduto, vamos passar por baixo dele agora. E ó, o pessoal que não ouse, viu? Que esses degraus aqui são um pouco íngremes. O pessoal que não ouse descer muito rápido vai esfolar o joelho. Porque não é só na subida que se esfola o joelho, não. Olha aqui o que eu vou mostrando para vocês dessas construções, gente. É um belo viaduto, né? E aí, olha só. Então, gente, é isso. Ao redor do aeroporto, um bairro humilde, né? San Miguel, Callao e aqui Miraflores, ó. A gente vê essa, vamos dizer, a classe dirigente, economicamente dirigente do Peru, ó. Vocês veem, ó. Eles ornaram sob o viaduto, ó, Glauco, cuidado que eles tiveram. Sob o viaduto, eles colocaram os paralelepípedos aqui, ó. Pra ficar ornado. Então, muito bonita a construção. Deveria ser pra todos os bairros, né, gente? Deveria ser uma suntuosidade dessa. Nós sabemos como é São Paulo, né? O pessoal que também é de São Paulo, que também mora em São Paulo, como Vassoler, sabe que a desigualdade, infelizmente, graça. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos lá, o pessoal vai passar. Aquele é o tênis clube que nós vimos lá de cima. Vamos lá. Viagens de Vassoler por Lima. Ó, ornaram aqui. Aí, ó. Pessoal, o cara viu. Espero que ele tenha falado boa coisa, né? Não sei se ele falou boa coisa ou não. Vamos lá, a gente vai aqui. Peraí. Opa! Aqui vocês têm um outro vislumbre do viaduto, ó. Que belo recorrido, pessoal. Viagens de Vassoler por Lima. É a segunda capital de país da América do Sul que nós viajamos, pela qual nós viajamos. Primeiro foi Santiago do Chile, agora Lima, no Peru. Terceira cidade peruana que nós visitamos nas viagens de Vassoler. Olha aí, opa! Deu uma briga aí, ó. Opa! Ô, mas esse aqui é um pitbull. Esse é pitbull.
É pitbull. Olha só. Meu pai do céu. E o pitbull ali, Deus o livre, hein? Olha aí, gente. Nossa senhora, hein, Glaucão? Não, mas olha esse guarda, olha essa curva aqui. O camarada tá com umas cangibrinas a mais na telha. Olha aqui, ó. Não, não, falar aqui pra vocês. Pedir aqui pra Municipalidade de Lima, por favor. Gente, eu sei aqui que não ficaria tão esteticamente bonito, mas pelo menos nessa curva aqui... Ô, Glauco, vamos lá. Pelo menos nessa curva aqui, colocar uma grade, um alambrado aqui, alguma coisa, porque o cara tá com umas cangibrinas a mais na cabeça. O cara tomou umas gasolinas a mais aqui, o cara despenca, olha aqui, vai... Queda livre aqui, ó. Nossa senhora. E aí, Glaucão, é o S do Senna? Vai, o cara tá mamado? É, pode ser, tá mamado, né? Tá mamadaço, vamos dizer assim. Aí, ó. Sai, gente. Sai, vamos lá, ó. Olha lá, esse caminho nos leva, gente, diretamente ao pier, ó. Diretamente pra praia, ó. Ah, parece que tinha um policial lá, ó, Glauco, você viu? A fiscalização... Tava lá enchendo o saco dos artesãos aqui. Ô, gente, por que o pessoal não vai atrás de banqueiro, cobrando juros exorbitantes, né? Crimes do colarinho. Isso que deveria ter preocupação. A gente, agora há pouco, foi, não foi, Glauco? A gente viu um rapa, uma senhora trabalhadora. Fala aí, Glauco. Fala aí, Glauco. Uma senhorinha bem velhinha, pô. É... Deu dó, né? Rapa veio e levou. Então, tava vendendo o quê? Esfirra, salgado, empanada. Ô, gente... Vocês estão vendo como é que são as coisas? Aí, ó, a pessoa tá trabalhando, o artesão tá aqui, ó. Oferecendo seu trabalho honestamente, dignamente. Vamos lá. Que tal, amigo? Vamos lá. Olha que visão, Glauco. Rapaz! Olha que visão, gente. E a gente passando aqui, ó, por sobre uma avenida movimentada. Olha aí, gente. E o Pacífico ali se abre para nós de braços estendidos, olha aí. Vamos lá, a gente tá fazendo esse recorrido todo aqui, ó. Tomada contínua, Tarkovskiana. Tomada do Arca Russa, do Alexander Sakurov. Tomada contínua nas viagens de Vassoler. Pera aí. Vamos lá, ó. E a gente, vocês vão ver no Pacífico aqui. Olhem só. A gente continua. Olá. Que tal, amigos? Brasil! O pessoal fica tentando deduzir de onde a gente vem, mas aí entende em português. Olha aí, gente, o recorrido. A gente passa por sobre a piscina, olha aqui a piscina, ó. Vou mostrar pra vocês. Aí, ó, o pessoal construiu um clubinho aqui no meio, ó. E aí, vamos lá. Vamos chegar até o Pacífico, hein, gente? Viagens de Vassoler, rentes, estamos. Olha, um dos primeiros vídeos das viagens de Vassoler foi no Atlântico, lá na cidade do Porto, em Portugal. Mostrei para vocês o Atlântico. Mostramos o Oceano Pacífico pela segunda vez nas viagens de Vassoler. Vocês viram o Pacífico em Valparaíso? Valparaíso? Olha aqui esses bancos, gente. Aqui, ó. Vamos chegar aqui. Tem um senhor aqui, tá meditando. E olha que maravilha, a brisa batendo aqui, ó. E a gente cai bem ao pé do Pacífico, uma bela imagem para nós das viagens de Vassoler. Aí, ó, praia de pedras, né? Tá parecendo a praia do Sétimo Selo. A praia do Sétimo Selo na Suíça, na Suécia, é só pedra. Vamos lá. Viagens. Olha, Glauco, essa imagem desses morros metamórficos, parecendo aqui um pão de açúcar. Que linda imagem. E pensar que nós estávamos lá, Glauco, a gente estava ali em cima, ó, o Parque do Amor ali, ó. Voltar. É, todo santo ajuda para descer, né? Vamos lá. Continuemos. Aqui, todo santo ajuda para descer, viu, gente? É. Aí, ó, quem disse que não tem uns banhistas? Essa água deve estar um gelo, viu, Glauco? Sem cara, Glauco. Sem cara. Olha lá. Olha, gente. Olha lá a mocinha ali, ó. A mocinha tá ali, ó. Olha o outro rapaz lá. Olha lá, ó. Olha o empuxo da água. Ela tentando sair e não consegue, ó.
Vamos lá. Tem uma estátua aqui. Quem que é essa estátua? Vamos ver. Que tal, amigo? Brasil. Brasil, amigo. Aí, ó, surfista. Olha que beleza. É a estátua aqui do surfista. Olha aí, ó. Pra vocês das viagens de Vassolero, ó. Aí, Glau, gostei da estátua, Glau? Legal, né? Bacana. Aqui, gente, eu tô me lembrando de quem? Eu tô me lembrando aqui de Antônios Bloch, cavaleiro Antônios Bloch de O Sétimo Selo, que desponta pra nós numa praia da Suécia, litoral sueco. Uma praia de pedra. Olha aí, gente. Essa é a praia aqui. Que? Que passa? Depois hablamos. Graças, amigo, graças. Que o rapaz queria contar um pouco de história local para nós. Olha aí, gente. Viagens de Vassolero à beira do Pacífico. Olha como vem. Opa, eu vou sair aqui porque vai explodir em mim essa. Banhando as águas. Olha que coisa bonita. E o senhor ali refletindo. O mar, gente, com suas idas e vindas, com essa caudalosidade, com sua bruma, com suas ondas, com sua imensidão. Olha só. Olha, eu não vou brincar aqui não, gente. Porque daqui a pouco, ó a onda. Onda, olha a onda. Tá aí. Para vocês das viagens de Vassolero. Uma bela imagem. Dizer para vocês o seguinte, hein? Nós estamos agora no Peru. E será que o Uruguai e a Argentina serão os próximos países das viagens de Vassolero? Que é o seguinte. Olha aí, Glau. Eu estava caminhando à beira do Rio da Prata, em Montevidéu, no Uruguai, em julho de 2012. E aí, como se fosse num pier como aquele, nós vamos pra lá, ó. Nós vamos pra lá, Glaucão. Como se fosse na ponta. Vou contar essa história pra você, Glaucão. Em 2012, julho de 2012, eu fui pro Uruguai e pra Argentina. A minha irmã foi comigo, gente, pra Argentina. Ó, agora vai bater em nós aqui. Ai, meu Deus. Agora vem quase pra nós aqui a água, ó. E aí, gente, eu fui pro Uruguai. Minha irmã acabou não indo comigo pro Uruguai, né? E aí aconteceu o seguinte. Tinha o pier. Tinha um senhor. Eu tava caminhando aqui como se fosse aqui, ó. Ó o surfista ali. Aqui como se fosse o calçadão do Rio da Prata. E tinha um senhor de costas. Sentado como tá esse senhor aqui. Mas só que ele tava sentado naquele local onde se amarram as cordas dos navios. Onde se atracam os navios com as cordas. E o senhor tava olhando pro Rio da Prata, que parece um oceano. Quando eu fui conversar, eu não sei por que cargas d'água me deu vontade de ir lá falar com aquele senhor. E eu fui até lá. O senhor era a cara do meu pai João Olavo, já quando mais velho. E esse senhor começou a conversar comigo, gente. Ele tinha trabalhado nos Estados Unidos durante 30 anos, havia se aposentado, ó a onda vindo, havia se aposentado e havia voltado para Montevidéu, para curtir, para viver a sua aposentadoria. Isso em julho de 2012. E ele falou pra mim, começou a conversar comigo como se eu fosse viver nos Estados Unidos. Falou que eu ia gostar do país. Não havia quaisquer planos da minha parte de ir morar nos Estados Unidos. Só que pouco mais de 2 anos depois, eu fui morar em Chicago. Você vê como as coisas são, gente. Parece realmente que existem alguns encontros marcados e cósmicos na vida. Esse senhor que parecia meu pai me falou isso. Então tá aí, ó. Vamos caminhando aqui ao largo da praia de pedra? Vamos lá, gente. Fazer uma tomada aqui. Opa! Tô achando que vai chegar antes da gente chegar ali, ó. Aí, ó. Ó como é que os peruanos fazem aqui, ó. Não vou dizer que são as suas cadeiras de praia, porque obviamente o pessoal que tá vendendo roupa, ó. Aí, ó, roupa de mergulho. Opa! Esse Oceano Pacífico aí só tem no Pacífico, só tem o nome, hein? Aí, ó, o pessoal vendendo aqui uma roupinha, ó. Roupa de mergulho, ó. Aqui, gente. Surf. Roupa de surf, de mergulho. Que tal, amigo? Que tal? Surfear? Não, todavía não muito fria.
El agua está muy fría. La ropa. Pura ropa para protección. Voy a pensar. Me convido. Ó, as pranças aqui, gente. Pura ropa de protección. Que legal, você encara. Vamos ver. Ó, o surf. Pois é, o Glauco tem 2 metros de altura, gente. Ó, o surfista ali, gente. Ó, o surfista. E vai que vai, hein? Olha aí, ó. E foi que foi. Vamos lá, gente. Estamos caminhando aqui. Estamos caminhando. Vamos chegar até aquele pier ali. Não sei se vai dar para entrar. O destino nosso para terminar essa tomada é ali, ó. Oceano Pacífico, hein? Lima, no Peru. Pera aí. Pessoal. Não tem nem areia, só pedra. Só pedra, gente. Polida ainda, parece. É. Lisinha, né? Opa. Olha aí, gente. Tá, e essa pedra aqui, não sei se é pedra sabão, que é o nome. Aquela pedra lisinha. Você vai, ó. Olha lá, eu acho que talvez, Glauco, eu acho que a gente não vai ter acesso aqui pela praia. A gente vai ter que sair aqui da calçadão, será que não? Vamos ver. O nosso objetivo é chegar até ali, gente. Vamos lá. Não é, Glauco? Tem que pegar ali mesmo, ó. Olha lá, pessoal. O pessoal tá aqui, ó. Que tal, amigo? Que tal? Welcome, my friend. Gracias, amigo. Olha aí, ó. Que bela montanha, hein? Muito bonita essa montanha, gente. A imensidão. A gente vai, ó. Em direção ao Pacífico, ao Pier, em Miraflores, no coração do Peru, de Lima. Glauco, depois de Lima, irmão, ponto alto, qual a cidade depois para nós? Cusco. É, gente, muito esperada por nós, a cidade de Cusco. Pera aí, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Dá um 360 aqui pra vocês. Ficar aqui desse lado, ó. Olhem só. O pessoal vem. Surfistas. E nós vamos em direção ao pier. Que tal, amigo? O pessoal ficava falando assim. Quando a gente foi tomar o ônibus na rodoviária. Ica, ica, ica! Ica, ica, ica! Arequipa, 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 arequipa! Aí, vamos lá. Como é que a gente vai entrar? A entrada é ali no meio. Vocês veem, surfistas. E o pessoal aqui vai só na chinela, hein, gente? Vai chinelando, hein? Aí, ó. Bonitas aquelas flores ali que despontaram, hein, gente? Parece o pólen do belo, da poesia ali, que despontou. Oi! Em meio a essas montanhas. Ica, ica, ica! Tá aí, ó. Pra vocês. Aqui a gente vai entrar nesse pier, Miraflores. Vamos terminar essa tomada. Vamos ver aqui, ó. Aí, gente. É aqui mesmo? É, só pode ser. Glaucão, Glauco já tá aí. Já ia chamar o Glauco. É aqui a entrada? Vamos ver. Estamos improvisando, gente. Tô tentando achar a entrada. Deixa eu ver. Não, não é aqui não. Onde é que é? Aqui? É verdade. Ica, ica, ica! Não é, Glauco? Arequipa, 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 arequipa. Aí, gente. Cerrado? Cerrado. Ah, amigo. 12, abre, 12. Solamente às 12? A las 12 em ponto. Que horas são? 11.
Ah, nos falta una hora. 10 minutos. Ah, 10 minutos. Amigos, vamos a esperar 10 minutos. Aqui, ó. Vai abrir às 12 aqui, ó, pra gente ir até aquele ponto lá no fundo. Nosso colega falou aqui. Então a gente ao meio-dia vai conseguir entrar. Vou dando uma mostrada aqui pra vocês desse local, ó. Olha lá, rapaziada, os dois surfistas. Andale! Dale, amigo! Força! Força, amigo! Olha lá, e eles vão. É, gente, mas ó, esses surfistas aqui, se pegarem o mau caminho, vão rachar a testa aqui, ó, nas pedras. Perigoso, hein, gente? Olha aí, ó. Pra vocês, daqui a pouco a gente vai poder entrar, então. Meio-dia. Viagem de Vassoler. Ô, Glauco, de repente vai dar pra almoçar ali, irmão. Que tal, hein, tomar uma cusquenha, uma cervecita? Cadê? Deixou lá no hostel, aqui, né? Ó, proibido portar armas de fogo. Glauco, você deixou a AK-47 no hostel, Glauco? Graças a Deus, senhor, né? É brincadeira, hein, gente? A gente aqui tá, obviamente, brincando. Não pode com armas. Pero se puede utilizar armas de fogo aqui em Peru? E por que você diz... Não, pero por que você diz... Sabes que? Em Estados Unidos, quando vivia allá, eu ia à universidade, a la biblioteca, nos decían con señales así que no se podía entrar en la biblioteca con armas de fuego. ¿Te imaginas? ¿Qué cosa, amigo? ¿Cómo se puede con armas de por todo, no? Difícil, ¿no? Aquí en Perú se puede tener arma de fuego. Sí, pero hay lugares así como restaurantes que no puede ser. Que no se puede. Está bien. Perú restringiendo ahí, ¿ustedes vieron, eh? Está ahí, ó. Entonces, hay restaurantes. Glauco, boa pedida, almoçar aí hoje? Aquele mix de peixe lá. El ceviche mixto. Vai comer um ceviche aqui? Novamente. Amigo, buenos restaurantes aí, ou quê? Bueno. Vamos a ver. Então a gente vai almoçar por aqui, observando, contemplando o nosso querido Oceano Pacífico. Olha aí, gente. Viagens de Vassoler vai abrir já e vocês vão nos acompanhar. Continuemos. Pronto, gente, passagem liberada. Agora a gente vai andar em direção ao Pacífico, aos belos restaurantes que deve haver. Olha o pessoal aqui curtindo em Miraflores, esse lindo bairro de Lima. Olha aí, ó, surfistas. E a gente vai andando, ó, em direção aos restaurantes. Aí, ó, nós temos vários restaurantes ali nesse pier gastronômico em Lima, no Peru. Viagens de Vassoler. Nós caminhamos aí em direção aos restaurantes. Vamos lá. Aí, o pessoal vai tirar umas fotos. Nosso amigo Glauco chegando aí. E aí, Glauco, tomar uma cusquinha, uma cervejinha? Demorou. Aí, garoto. Vamos lá. E tem um timão aqui, ó. Aí, ó, o Corinthians se faz presente. Aí, meu amigo, o Coringão se faz presente. Tem um timão aí, né? O grande timoneiro do Corinthians. Corinthians paulista. Virei a câmera aqui, gente, pra não mostrar ali o rapaz. Tava lá com a sua namorada, fazendo... Aí, gente, local aprazível, prazenteiro. Olha aí, ó. E já vai começar uma musiquinha, só espero que os copyrights do YouTube não me acabem me cancelando o vídeo, silenciando o vídeo. Vou tentar falar alto aqui, ó, mais alto para essa musiquinha não ficar tanto no... A gente tá entrando aqui, gente, vai lá, vai passar. Viagens de Vassoler! Tem que manter a voz, gente, para não ficar muito a música. Aí você, com a minha voz aqui de trovão potente... Eu consigo... Olha aí, gente. Cúpula. Bonita, hein, Glauco? Aí, gente, ó. Uma mesinha aprazível. À beira do Oceano Pacífico aqui. Nas viagens de Vassoler. Pra vocês. Miraflores. Descortinado o bairro pra vocês. Isso que nós vamos
ao centro, hoje à tarde. Ah, fecharam aqui, ó. Poxa, que pena. Cerrado, amigo. Aí, ó. Fecharam aqui. Vamos ver se tá aberto. Não, tá aberto aqui, ó. Aberto. Mira. Aí, gente. Mira. Olha aí, pessoal. Que beleza, ó. Aqui, se você vai em direção ao restaurante, nós vamos chegar ali ao restaurante, ó. Com belas imagens, belas tomadas de Miraflores, ó. O pessoal chegando. Vamos chegando aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Como estás, amigo? Olha aí, ó. E agora a gente vai tomar assento. Olha que belo restaurante aqui em Miraflores, gente. Pra vocês, nas viagens de Vassolero, ó. Um lindo restaurante aqui, muito aprazível. A beira-mar, Glauco do céu, bonito, hein, meu amigo? Um presente a todas e a todos aqui, de muito bom gosto, de muita elegância. A beira do Pacífico, olha, ó. Dá pra sentar aqui, Glauco? Aí, gente. Tomar assento aqui, ó. E apreciar o Pacífico, as gaivotas de Anton Pavlovich Chekhov. As gaivotas que vão singrando aqui o oceano. Tá aí, vamos almoçar por aqui. Já escolhi uma mesa. E as gaivotas passando. Vai ser um presente a todas e a todos vocês. Glaucão, pronto com uma cervejinha? Então vamos lá. Viagem de Vassolero aqui, à beira do Oceano Pacífico. Os primos Vassolero e Glauco. Aí, Glaucão, vai uma ceviche mixto. Glauco gostou do ceviche, hein? Primeira cerveja. Uma cerveja. Então é isso aí, gente. Pra vocês, ó. Olha que beleza. Chegamos até o pier. Vamos almoçar agora. Quando chegar nossos pratos aqui, nós mostramos pra vocês. E depois continuamos no coração de Lima, no centro da cidade. Pessoal, tá aqui o Glauco, nosso primo. E vai degustando aqui um belo ceviche mixto, vejam só. Vou pedir para mostrar para vocês, ó. Ele vem acompanhado com milho, né? E são porções aqui do peixe que são colocados com batata doce, essa laranja aqui que tá aparecendo, olha, filé de pescado. E eu pedi aqui um arroz com mariscos, ó. Vocês veem vários frutos do mar, inclusive um camarão, um pouco de ceviche aqui também. Essa imagem, mais uma vez, da Bahia de São... Olha, a gente tava falando de Alcatraz, eu ia falar Bahia de São Francisco, Glauco. Da Bahia do Pacífico aqui, em Lima, no Peru. Um belo restaurante aqui, ó. O Pier de Lima, Miraflores. E daqui a gente vai pro centro de Lima, para que nós possamos ver Las Plazas Mayor e de Armas. Continuemos. Bom almoço, Glauco. Bom apetite aí para você. E a gente, eu vou degustar esse arroz com mariscos. Viagens de Vassolero, Lima, Peru. Continuemos. Pessoal, olha só. Nós saímos aqui do almoço. A gente até tentou pensar em ir lá para o estádio monumental do Universitário para comprar ingresso, mas a verdade é que a gente desistiu. Não vamos ver hoje Botafogo e Universitário pela Copa Libertadores. Botafogo tem que ganhar o jogo, vamos torcer pro Botafogo, obviamente, time brasileiro, mesmo estando aqui no Peru. Mas o que eu quero mostrar para vocês, ó, com a última tomada aqui do Pacífico, é Lima no seu tradicional. Olha como Lima tá toda nublada, ó. E assim, geralmente assim, ó, o céu já deu uma... Aqui tá até mais azul e tal, mas ó, todo Miraflores tomado de névoa. Olha aqui, ó, o bairro de Miraflores. Aí o Glauco e eu, ó, o Glauco tá aqui comigo, ó. O Glauco e eu, nós vamos agora pro centro de Lima, que eu já tinha falado pra vocês. A gente vai até a Plaza Mayor, Plaza de Armas, muito bonitas, arquitetura colonial, arquitetura tradicional. Vamos pra lá, tomar um táxi aqui e vamos em direção ao centro de Lima. Com imagens aqui de Miraflores tomada pela névoa. E aí, Glauco? Opa, camarada... O camarada trouxe aqui um apito, rapaz. Aí a gente se despede do nosso querido Oceano Pacífico. Vamos em direção ao centro. Viagem de Vassolero.
Pessoal, estamos agora aqui no Centro Político Histórico de Lima. Vocês veem aqui o edifício das relações exteriores, o equivalente peruano ao nosso querido Itamaraty no Brasil. E a gente vai caminhando aqui em direção à Praça de Armas, né? Vocês veem aqui, ó, vamos começar a caminhar. Só deu uma pescoçada aqui para saber onde é que o Glauco estava, tá me acompanhando ali um pouco mais atrás. A gente vai aqui em direção à Praça de Armas e eu vou mostrando para vocês. Vocês veem, gente, que esse centro histórico de Lima, lembrando que Lima era a capital do Império Colonial Espanhol aqui na América do Sul, né? Nós passamos, chegando aqui a Lima, a gente passou em frente à Universidade de São Marcos, que é a mais antiga universidade aqui da América Latina. Se eu não me engano, ela remonta ao século XVI, gente. Parece que o Brasil só teria a primeira universidade no século XX, salvo engano. E o Peru aqui, capital do Império Espanhol na América do Sul, já tinha universidade desde o século XVI. Eu vou mostrando para vocês esse centro histórico e a gente vai se dando conta de que ele se parece com esse padrão francês, esse padrão importado ali da França, que era a metrópole europeia, que até meados do século XX, até a hegemonia dos Estados Unidos completa sobre a América Latina e sobretudo no período da Guerra Fria, a arquitetura estadunidense, que vigora, por exemplo, na Avenida Paulista em São Paulo, ela passou a vigorar. Mas antes a gente tem esse edifício, alguns mais recentes, ó. Mas se vocês olharem, se vocês observarem o padrão dos edifícios, esses edifícios com uma varanda, um balcão, né? A gente vai andando por aqui, ó, ruas pedonais, ruas calles peatonales de pedestres, ó. E agora a gente tá chegando, a gente vai até La Plaza Mayor. Plaza Mayor, a praça mais antiga aqui de Lima, que foi, é importante, o Glauco tava dormindo, eu não senti isso. Mas o Glauco me contou. O que aconteceu de madrugada, Glauco, que te fez acordar? Conta pra nós lá. Meu Deus, terremoto, cara, abalo sísmico. Eu acordei assustado, tudo balançando. Falei, que é isso? Ainda falei, que é isso? Aí depois que eu me liguei que era um terremoto. Em qual cidade? Ah, a última que a gente tava aqui. Ica! Não, Are! É, porque o pessoal falava Ica! Então o Glauco tava falando o quê? Mas foi forte, Glauco? Deu pra tremer o quarto lá? Deu pra assustar, mas foi rápido. Quanto tempo você acha? Uns 10 segundos? Por aí. Imagina, gente. Eu não sentia, eu tava dormindo, tenho um sono mais pesado. A gente tava lá no hostel, né? Em quarto, não sei quantas pessoas, talvez 6 pessoas. O Glauco sentiu e acordou. Eu tô dizendo isso porque a Praça de Armas aqui foi toda remodelada, a Plaza Mayor. Olha só, gente, que beleza. A gente vai chegando à sede do poder político aqui no Peru. Eu não sei se a praça está fechada, ó, por causa de manifestações políticas. O Peru passou recentemente por turbulências políticas com deposição de presidente. Olha lá, tá fechado, hein, Glauco? Ah, mas não tem problema, a gente consegue caminhar pelas imediações. Então, se a Praça de Armas está fechada, olhem só. A gente vai caminhando por aqui, ó. Olha só, que bela. Olha que bela praça, gente. Peraí. Eu só. Opa! Passei aqui, ó. Olhem só. É uma bela praça que foi toda. Olha, Glauco, o edifício. Estão abrindo para fazer uma escolta. A gente vai caminhando ao redor aqui. Dá. Que se não é possível, infelizmente. Olhem só os edifícios com essas fachadas espanholas, essas fachadas de influência arquitetura espanhol, espanhola, arquitetura colonial. Aqui vocês têm, ó, nós vamos entrar com certeza na Catedral aqui de Lima. Olha que bela igreja católica. Então, primeiro eu vou mostrar para vocês as imediações, já que infelizmente nós não vamos conseguir adentrar aqui, singrar a Praça de Armas. Olha aí, ó, somos agraciados. Opa! Tá aí, gente. Uma bela igreja aqui para vocês, nas viagens de Vassoler. Vou andar aqui nos degraus mais sobrelevados, ó, para mostrar a vocês a fachada da igreja.
Aí vocês vão me falar assim, Vassoler, por que a fachada dessa igreja tem, tem mais de um estilo arquitetônico? Certamente, pessoal, porque essa catedral pode ter tido um núcleo original menor, construída de forma mais barroquizante, com mais detalhismos, e a depender de quem era, digamos, o arcebispo aqui de Lima, o mandatário, e de quais eram as correntes arquitetônicas de influência à época, novas formas de construção se davam, tá? Então é por isso que existe uma mudança. Linda catedral aqui, feita por bricolagem, né? Feita por polifonia de estilos arquitetônicos, que a gente vai entrar depois aqui na catedral. Por hora, eu quero mostrar a vocês, ó, essa praça. Deixa eu subir até o último degrau aqui para a gente ter uma visão sobrelevada. Linda praça. Olha, gente, das mais belas praças políticas. Eu estou me lembrando bastante para dizer a vocês. Ali nós temos o Congresso Peruano, sede do poder. A hora que passar ali um colega peruano. Amigo, peruano? Peruano? El Congreso? El Palacio Presidencial. Então aqui, gente, é a sede do executivo mesmo, tá? Então aqui vocês têm a sede do executivo. E agora há pouco, quando o Uber nos trouxe, o taxista nos trouxe, ele falou sobre a sede do judiciário, o Palácio da Justiça. Então olhem que coisa bonita, gente. Pegada a la catedral. Pegado, este edifício. Aqui vocês veem, com essas fachadas, muito bonito edifício, que vou mostrando a vocês, aqui em Lima. Ó, o Glauco fazendo seus vídeos. Infelizmente, ó, não sei, a gente não vai conseguir se aproximar da sede presidencial. Essas marchas estão sendo evitadas por toda a turbulência política, porque passou o Peru recentemente, ó. Mas nós vamos poder entrar na catedral. Então aqui é a sede do executivo, vocês veem a bandeira do Peru, uma lindíssima praça, né? E eu ia dizendo a vocês que essa praça, ó, Glauco, maravilhosa essa praça, né? Falei para você que seria maravilhosa. Essa aqui é a Plaza Mayor. Então, geralmente, gente, nas cidades de colonização espanhola, tradicionalmente, a sede do poder político se coliga à sede do poder espiritual. Daí a dimensão, a relação profunda entre a Igreja Católica e o poder político na América Espanhola e Portuguesa, né? Como nós sabemos. Então, aqui para vocês, ó, vou dando um 360, infelizmente não conseguiremos adentrar. Estou até pensando que o pessoal, talvez a gente consiga andar por aquele quadrante, aquela aresta da praça, para mostrar para vocês antes de nós entrarmos na catedral. Então a gente foi até a costa, foi até o Pacífico, nós vimos o bairro de Miraflores, almoçamos num ótimo restaurante à beira-mar, literalmente à beira-mar, aliás, sobre o mar. E eu vou te convidar, o Glauco, então agora, para a gente caminhar por aquela aresta, que eu acho que por lá, Glauco, a gente consegue caminhar. E a gente tem uma nova visão da praça. Essas pessoas que estão entrando aqui, certamente são funcionários do governo. Por isso tem trânsito. O policial só deixa entrar. Olha, se bem que eu estou vendo ali, será mesmo? É, talvez o senhor tenha. Ele não está deixando outras pessoas entrarem ali. Então vamos lá, vamos para aquela aresta. Continuemos aqui caminhando por La Plaza Mayor. E eu dou aqui mais um 360 para vocês, ó. Dessa linda praça, toda remodelada e reformulada após um terremoto que varreu o centro de Lima aqui, gente. Terremoto terrível, né? Vocês viram o Glauco falando, ó. Então a gente vai entrar, vai ser a segunda igreja em que nós entramos aqui no Peru. A gente foi por uma... Obviamente a gente entrou numa igreja ali em Nazca. Vocês se lembram do vídeo, quem está acompanhando as viagens de Vassoler. Foi uma igreja pequenina, austera, e agora a gente vai entrar aqui na Catedral Limenha. Vamos lá, pessoal. Antes de nós entrarmos, vamos ver se a gente consegue percorrer. Ali vai ser possível
aquela aresta para andarmos pelas arcadas. Ó, tem um restaurante ali, Glauco. Muito bacana. Vamos lá? Viagens de Vassoler, Lima, Peru. Pessoal, olha só. Então nós viemos, nós estávamos ali perto, naquela esquina, perto do Congresso, aliás, do Congresso, desculpem, do Palácio Presidencial. Caminhamos ao largo e à frente da Catedral Limenha. E agora, ó, nosso querido Glauco aqui tirando umas fotos da igreja. E agora eu convido vocês a caminharem comigo ao largo, ao longo das arcadas. E a gente vai vendo, ó, vai tendo uma imagem aqui da Praça Maior. Dessa praça, olha aí. Rapaz, tem um carrinho de engraxate aqui, o rapaz trabalhando. E vejam só, nós não conseguimos, nós não conseguimos aqui entrar, ó, você vê que a praça está fechada, está interditada, mas nós temos o vislumbre aqui das arcadas, né? Então vamos lá, ó. Vou caminhando aqui com vocês e eu vou colocando lateralmente, ó, vocês vão tendo, a praça vai se descortinando para nós e passam por nós aqui as sentinelas das pilastras. E a gente vai conseguir ter uma imagem lateral, né? Uma imagem sobrelevada aqui da praça. Vejam só. Viagens de Vassoler. Eu tô aqui evitando que o pessoal passe em frente à câmera, ó. Vamos ver se vai dar certo. Opa! Agora passou um funcionário, gente, do governo, del governo, da municipalidade. Olha aqui, ó. Que a gente tem uma visão praticamente frontal, né? O Palácio Presidencial. Olhem só a linda catedral na qual nós vamos poder entrar, né? Que tal, amigo? O pessoal reconhece a gente como brasileiro, ó. Ó, e dá para chegar até o outro lado ali da praça, Glauco. E vocês veem, gente, deixa eu mostrar a vocês aqui, ó, que todo esse centro aqui é formado por ruas de pedestres, como ali no centro de São Paulo. Vamos pensar na rua Barão de Itapetininga, que tá perto ali do Teatro Municipal, né? Então vamos lá, ó. Deixa eu retomar o pessoal andando aqui. As pessoas andando, ó, vocês veem as fachadas. Eu gosto dessas luzes, dessas lâmpadas aqui que vão se sobrepondo. Casas tradicionais, ó, restaurantes, bares, ao largo da Praça Maior aqui. E vamos só. E a Praça de Armas, gente, as armas diziam respeito aos poderes constituídos, né? Vocês vão ver lá em Cusco a linda Praça de Armas. Então, Glauco, só pra você ver, ó. Vai haver uma Praça de Armas lá em Cusco, bem menor do que essa aqui em Lima. E vai haver duas lindas catedrais. Uma, por exemplo, ela vai estar numa aresta do quadrado ali e outra catedral aqui. E tem uma catedral lá em Cusco que esse tipo de detalhamento é praticamente o mesmo. Esse balcão, não sei o que é isso aqui. É, seria uma varanda, né? Uma balcão. Aqui, gente, os poderosos, eles apareciam, né? Os, vamos dizer assim, os reis, vice-reis, os administradores aquilimenhos, né? Do Império Espanhol, porque Lima era a capital. Olha que bonita que é a imagem das bolhas, criançada soltando. Vamos lá, ó. A gente tá chegando, a gente consegue pegar uma outra aresta e a gente vai percorrendo os quatro lados, ó. Então vocês vão andando conosco pelo coração, pelo centro mesmo de Lima. Aqui, gente, aqui, ó. Dá pra eu passar por aqui, ó. Olha lá. Linda essa praça. Pessoal, eu sou um aficionado por praças, né? Vocês podem ver, ó. É uma praça de enormes dimensões. É, perto da Praça Vermelha. Eu diria o seguinte, tô pensando aqui, ó. Se fosse a Praça Vermelha. A Praça Vermelha é menos larga, mas é mais comprida. Então, por exemplo, se aquele ali fosse o Museu de História Russa, que é um prédio ocre, vermelho ocre, a Praça Vermelha é menos larga. Então aqui estaria o Kremlin e lá estaria o Gasudarstveni Universalni Magazin, o GUM, a Loja Universal do Estado, que hoje é um shopping center. E aqui estaria a Catedral de São Basílio. Essa praça, ela é menos comprida, mas ela é mais larga do que a Praça Vermelha. Para comparar com outra
famosíssima praça mundial, né? Aí, gente, vamos lá, ó. Polícias. Vou mostrando os edifícios aqui para vocês. E mais uma vez, ó, agora vocês vão vendo bastante a catedral, ó. Nós já fomos ao Palácio de la Moneda, no Chile. Vejam só. E vocês vão vendo aqui a catedral. As pessoas, muitos restaurantes, ó, vocês podem ver. Os funcionários, certamente. Ó, um clube aqui, ó, os funcionários do governo, né, da municipalidade ou do governo federal. Vem almoçar por aqui, vem. Olhem só. Viagens de Vassoler em Lima, no Peru. O povo peruano buscando aí o seu trabalho. Olha que belo bulevar. Uma praça pedonal. Uma rua. Olha aqui só, que bela rua, hein, Glauco? Olha só que bonito, gente. Os artistas ficam por aqui. Essa varanda, esse balcão, então você vê, é menos para permanecer e mais para ser visto pelos transeuntes aqui. São lindos edifícios. Tem uma fonte. Olha aqui a imagem dos pássaros migratórios, dos irmãos do Vassoler aqui. As pombas. O que me atraiu aqui foi essa fonte, que eu não sei se está em funcionamento. A gente vai ver aqui agora. Vamos lá. Centro de Lima, gente. Esse é o nosso primeiro dia por aqui. Na verdade é o segundo, mas é o primeiro dia com vídeos. Porque nós chegamos a Lima, mas logo já fomos para Nasco, ó. O monumento aqui, ó. Vamos ver de que se trata. Olhem só. Ah, mas está em língua. La Municipalidade de Lima Metropolitana, no 45º aniversário de fundação espanhola de Lima. Ah, a pedra fundamental, 450 anos de Lima. Deixa eu ver aqui. Isso de 1985, gente. Então Lima tá com quase 500 anos, né? Ano que vem, 500 anos. Correio. Olhem só. Olha aqui, ó. Lima e o prédio dos Correios, ó. Como é que é? Ah, olha lá, ó. Caça de Correios e Telégrafos. Então, vocês veem que tá todo, os edifícios todos centralizados, a administração pública. Lindo local, gente. Com sombras projetadas. Aqui os bulevares, bem arborizado, ó, o prédio dos Correios. E a gente vai poder pegar aqui à direita e chegar mais perto ali do Palácio Presidencial. Muito bonito o prédio dos Correios, aqui em Lima, capital do Peru. Vamos lá. Uma livraria. Olha aí, ó. Já é a segunda que eu vejo aqui em Lima. Infelizmente, estão indo embora as minhas amadas livrarias. Olhem só. Uma livraria para vocês. Olha lá, a Casa da Gastronomia Peruana. Tem um restaurante agora. E a gente dá de costado aqui, de lateral, com o edifício próprio do governo. Pessoal, eu tô vendo menos artistas de rua do que eu imaginava. Eu vi alguns na... O Glauco tá chegando. E é isso, olha que beleza, gente. Com esse porte eu só vi aqui em Lima. Essas varandas maravilhosas aqui. Primeira fonte funcionando aqui no Peru que eu vejo. E a gente deu realmente a volta às quatro arestas da praça, ó. Muito bonito. Quando formos a Brasília, capital do Brasil, com as viagens de Vassoler, faço questão de caminhar pela Esplanada dos Ministérios, passando por uma igreja projetada pelo Niemeyer, para nós chegarmos à sede dos três poderes, né? O Congresso Nacional, o Palácio do Planalto e o Supremo Tribunal Federal. Tá aí, gente, ó. Mais uma vez. O nome de Lima e o Palácio Presidencial. Então tá aqui o Palácio Presidencial para vocês. A sede do poder político,
a sede do poder espiritual, o Palácio da Justiça, que está naquela direção, está mais longe aqui para a gente caminhar, e o Congresso, que fica numa praça coligada, a gente vai procurar saber. Agora, antes de nós darmos continuidade ao passeio aqui pelo Centro Histórico, ó, vai ser muito interessante o périplo pela Catedral. Pela Catedral aqui de Lima. Vamos lá. Linda praça aqui em Lima. Falei pra você, Glaucão, da beleza arquitetônica aqui. Muito bonito, né? Então, a gente tá aqui. É um dos... Olha, gente, é um dos locais mais bonitos que eu já vi nas viagens de Vassolero, um dos mais belos locais urbanos, histórico-arquitetônicos da América do Sul, da nossa América Latina. E vamos em direção agora, ó, vocês sempre percebem, né? As duas torres, Glauco, eu tava explicando, quando a gente olha para a fachada da igreja, a gente vê vários estilos arquitetônicos. Isso diz respeito ao fato de que não só toda essa praça foi reconstruída devido ao terremoto, mas ao fato de que a catedral foi se expandindo ao longo do tempo. E o arcebispo tinha coligação ou predileções por diferentes escolas arquitetônicas. Sim. Então é como se você fizesse uma bricolagem, um mosaico. Como se você construísse uma mesma casa com diferentes intenções e modalidades. Ah, eu quis agradar gregos e troianos. A esposa tinha uma predileção arquitetônica, o marido outra, e assim foi. Exatamente. Tá aqui, gente. Então vamos dar a volta aqui e vamos visitar a Catedral de Lima. Viagens de Vassoler, no Peru. Pessoal, entramos aqui na Catedral de Lima, uma belíssima igreja católica aqui no coração da capital peruana. Vocês que acompanham o trabalho aqui das viagens de Vassoler já estão acostumados e acostumados, ó, que tem a maquete completa da catedral, ó. Vejam só. A gente vai entrar com as suas duas torres, a pia batismal. Vocês já estão acostumados e acostumadas com o meu périplo nômade. Fiel como os pássaros migratórios por igrejas. Igrejas de Portugal, da Espanha, da Inglaterra, da França, da Alemanha, da Itália, Suíça, Polônia, República Tcheca. Todos os países pelos quais nós já passamos. Agora eu vou mostrando para vocês, ó, uma catedral que tem uma iluminação mais, eu diria... Eu tava, ó, até tirei os óculos aqui, pessoal. Mostrando, vou guardar aqui, pera só um minutinho. Opa! Pousar. Vocês me viram numa inclinação inicial. Tava com os óculos. E agora pouso para fazer as tomadas aqui com vocês. Então, a catedral, ela vai resplandecendo para nós, com os castiçais, mas também as luzes colocadas nos pontos que encimam as pilastras. É uma catedral menos barroquizante, mais vivaz, iluminada, poucos adornos, eu diria, de ouro. Olhem só, se abre para nós essa Catedral de Lima. Está no coração aqui da Praça Maior, como eu já mostrei a vocês. Perto daqui está o Congresso Peruano. Nós vamos até lá, a sede do Poder Legislativo. Vocês não veem muitos adornos nas paredes. Não há aqui... tem uma belíssima capela. Aqui sim, com incrustações barroquizantes de ouro, folhadas a ouro. Vejam que linda a capela. As capelas, né, onde se realizam batismos, onde se guardam relíquias, estatuário. Linda imagem, ó. Do Menino Jesus. Vejam só, Menino Jesus, depois crescido ao lado de Maria. Quadros. Raro encontrar tapeçaria, né, gente? A gente tem quadros aqui em igrejas católicas. Nós vimos uma tapeçaria na Provença. Se eu bem me lembro, em Arles-en-Provence, um longo tapete estendido pela parede de uma das igrejas de Arles-en-Provence. Vejam só, um púlpito. É possível chegar até o altar central, até uma
Vou mostrar a vocês. Não é possível chegar, ó. Tem alguns adornos de ouro nesse... Aqui os clérigos ficam sentados, né? Tem uma guia aí falando com o pessoal para eu não... Para não coincidir a minha explicação e minha voz com a dela. Eu vou entrar no altar daqui a pouco. Vou subir até o altar daqui a pouco. Então vocês veem, ó. Piso de mármore, mostrando a vocês. Esses púlpitos onde ficam os coroinhas, uma bela imagem de Jesus Cristo, ó. Uma igreja com um pé direito não tão alto, né? As cúpulas não têm a teodiceia. Nós vimos uma série de igrejas, eu me lembro da igreja de Lucerna, na Suíça, com a teodiceia desenhada em sua abóboda. Brigas encarniçadíssimas, disputas encarniçadíssimas entre protestantes e católicos na Suíça. O órgão não podia faltar, né? Sempre sobrelevado por uma questão acústica e também a dimensão de que é o Espírito de Deus, a voz de Deus, a presença de Deus entre os fiéis. Os bancos, ó, muito bonita. A despeito de mais austera nas suas pilastras, nas suas abóbodas, muito bonita a igreja, ampla, iluminada, com uma dimensão de que não um mistério, mas a iluminação seria tônica das igrejas. Eu me lembro sempre de uma igreja medieval do século X em Guimarães, em Portugal. E vocês veem os púlpitos aqui. Viagens de Vassoler. Mais uma igreja. Percorremos aqui. Fomos até a Catedral Metropolitana do Chile, né? E mostrei aquela bela capela. Nós temos aqui uma outra. Essas capelas onde se celebram batismos, primeira comunhão. Aqui uma imagem muito pia. Olhem só. De uma santa olhando para os céus, com as mãos em sinal de oração. Uma outra imagem, né? Geralmente Jesus Cristo é representado na cruz, mas aqui vocês veem com Cristo, vejam só, pregando, né? Eu diria a vocês o seguinte, né? Lá na Basílica de São Pedro, no Vaticano, o Cristo, ele tem uma estátua do Cristo segurado por sua mãe, Maria. Aqui ele está pregando, né? Tem um livro aqui com ele, Jesus Cristo pregando, vejam só. Vamos mostrar para vocês também essa outra imagem, ó. Um Cristo ocidentalizado, mas com aqui eu vejo uma confluência nessa imagem de Cristo entre Oriente e Ocidente, na barbicha do Cristo. A sua mão direita não está mostrando a Santíssima Trindade, os três dedos, né? Esses altares em madeira, gente. Todo o trabalho, o trabalho dos artistas patrocinados pelo clero. Vejam só. Eu quero mostrar a vocês, agora sim, a gente vai poder subir até o altar. O grupo já foi e eu vou poder mostrar a vocês mais de perto. Coroa de flores. Vamos lá. Vou poder mostrar a vocês esse altar. E esse altar pressupõe, né, uma dimensão dos anjos, arcanjos, uma dimensão de cosmologia, de como se imaginaria que o universo espiritual, que o céu, que o plano espiritual se estabeleceria com a sua hierarquia, com os mandatários, uma projeção de hierarquias terrestres para o âmbito divino. Eu falei pela primeira vez sobre isso, eu me lembro bem, na catedral lindíssima de Santiago de Compostela, na Espanha, norte da Espanha, na Galícia. Então a gente percebe que essa estruturação da terra para os céus daria a dimensão do que era a organização celestial, hierárquica e política da divindade, fazendo com que a igreja na terra emulasse a autoridade, a sacralidade dos céus. Os clérigos sentados aqui.
E eu mostro agora para vocês, ó, a figura de Maria, eu mostro agora para vocês a visão que tem o clérigo quando celebra, padre aqui, quando celebra a missa. Nós já fomos a muitas igrejas de capitais, né? Inclusive a sede de Lisboa, tem um pé direito mais alto, muito bonita a igreja, porém austera, né? Mais iluminada, aqui em Lima. Continuemos então, gente, a nossa exploração do centro histórico de Lima, do Pacífico de Miraflores até o centro histórico, nas viagens de Vassoler. Esse é apenas o primeiro vídeo, o primeiro episódio das viagens de Vassoler em Lima, capital do Peru. Agora, tomadas para vocês em silêncio, antes de nos despedirmos da Catedral de Lima. Viagens de Vassoler. Continuemos. Lima, Peru. Pessoal, ainda aqui na catedral, quero mostrar a vocês quadros dos anjos e querubins que despontam como antissentinelas para nossa subida em relação ao local onde fica o órgão, que é a incorporação musical do absoluto. Então, quero que vocês subam aqui comigo. O Glauco está subindo também. Glauco, impressionado com essa igreja de Lima aqui? Demais, foi essa palavra que eu usei agora há pouco. Você falou que sua mãe frequenta uma igreja de São Judas Tadeu ali em Santo André, né? Sim. E tem um órgão também. As missas acontecem ainda todos os dias? Como é que funciona, Glauco? As mais tradicionais, claro que... Aos domingos, né? Mas sim, lógico que acontece. E também tem órgão, né? Lógico que... Eu estou surpreso, sei que esse órgão aqui deve ser aqueles de. Que tem aqueles canos, assim. É os tubos, né? Os tubos. Tem nada a ver com o órgão lá da. Que é menorzinho, da né? São Judas, que a minha mãe frequentava. Que é aquele órgão pequenininho, assim, né? Mas a intenção é a mesma, né? Então, vamos lá. Trazer a encarnação no absoluto. Olhem aqui, ó. Que lindos quadros. Uns querubins mediando a nossa chegada. Vamos lá, gente, ó. Uma escada aqui bem. Estreita. E aí a gente chega até, peraí só, aqui os costados do órgão. E aqui, antes de eu mostrar esse órgão para vocês, vejam, ó Glauco, a igreja como um todo. Então aqui a gente tem uma visão, imagina, nós temos aqui, ó, infelizmente ele está coberto com pano, que é o comando do órgão. O organista ainda pode cantar no microfone, ó, vocês podem ver. E aqui eu quero passar em revista com vocês, antes de lhes mostrar o órgão da igreja, vai impressioná-los, a igreja como um todo. Então nós percorremos toda essa extensão, viagens de Vassoler. Eu já imagino que mais de 100 igrejas já apareceram nos mais diversos países das viagens de Vassoler aqui para vocês. Então vocês têm aqui uma impressão, ó, de que, vamos pensar aqui arquitetonicamente, essa igreja, ela propende para o púlpito, e as pilastras são como que os apóstolos, ó, 3, 4, 5, 6 pilastras até o púlpito, 12 apóstolos, 6 pilastras de um lado, 6 pilastras do outro, 12 apóstolos propendendo para o púlpito. Vocês veem alguns vitral, olha só, tá aparecendo vitral ali, vejam vocês, são poucos aqui. E agora eu quero mostrar a vocês, vejam só, esse órgão que é recente, inclusive, do meados do século XIX, né? Para a história da Igreja Católica é recente. Tem um vitral ali atrás,
E os tubos do órgão, vejam só, ornado de madeira, nas viagens de Vassoler. A gente já teve a oportunidade de ouvir muitas vezes órgãos enquanto entrávamos. Eu me lembro de que uma vez que me marcou muito, eu estava caminhando ao largo do Lago Michigan, em Chicago, entrei na igreja de Santo Inácio de Loyola, tem a Universidade de Santo Inácio de Loyola, lá em Chicago, e foi uma entrada casual, porque coincidiu com um concerto de órgão que estava ali acontecendo, eu fiquei muito emocionado. Aqui para vocês, gente. Então, essa é a visão da catedral, a gente vai continuar um périplo aqui pelo Centro Histórico de Lima, Praça do Congresso, viagens de Vassoler para vocês na Catedral Limenha. E eu vendo essas grandes pilastras, eu me lembrei da igreja de Hagia Sophia, que hoje se transformou numa mesquita em Istambul e que comportava o local de coroação dos reis do Império Bizantino, Império Romano do Oriente. Quanta história, gente. Viagens de Vassoler no coração eclesiástico de Lima, no Peru, América do Sul. Pessoal, a gente desceu aqui as escadas e chegamos à cripta onde estão enterrados, como eu vou mostrar a vocês, vários arcebispos de Lima. Que vocês têm um afresco, né? Quadro do Cristo morto. Um Cristo não de todo lacerado, chagado. E os arcebispos colocam seus nomes, que vieram justamente buscar a eternidade junto à igreja onde professaram sua fé. São arcebispos do século 17, 18. Mas o que eu quero mostrar a vocês, Glauco está ali, ó. O que eu quero mostrar a vocês é o final mesmo aqui desse périplo. Olhem só, aqui a gente tem mais criptas, mais caixões, e a gente vê pequenos caixões. Então aqui são caixões de crianças, né? Bebês, na verdade, ó. Pequenininhos, enterrados de repente junto com seus pais. Agora, isso nos chamou a atenção. Vocês veem aqui, ó, crânios. De quem serão? Dos arcebispos, dos clérigos? Quem assiste às viagens de Vassoler vai se lembrar da Capela dos Ossos, em Évora, no Alentejo, no coração de Portugal, onde ricos e pobres, nobres e plebeus eram colocados para compor, tinham os seus esqueletos e crânios que compunham as paredes da Capela dos Ossos, da Capela Franciscana dos Ossos. Será essa a única igualdade a que a humanidade consegue chegar? A igualdade na morte? Aqui eu não estou vendo quem é rico, quem é pobre. Aqui eu não estou vendo quem é alto, quem é baixo, quem é forte, quem é fraco. Se a humanidade só, na sua história, só conseguir chegar à igualdade com a morte, realmente o futuro humano está entrevado. Viagens de Vassoler, Lima, Peru, e reflexões sobre a vida e a morte. Pessoal, para lá estava, ou está, né, a praça maior, aqui em Lima. Ela é toda circundada por edifícios governamentais. Aqui a gente está no Ministério de Economia e Finanças, ó. A gente está no coração mesmo do Peru. E nós estamos caminhando, eu quero mostrar um pouquinho a vocês aqui, tem um barulho de obras que estão acontecendo no prédio de Economia e Finanças, né? A gente está indo em direção ao Congresso, a sede do Legislativo. Então, aqui no centro de Lima, como acontece também em Brasília, ficam as sedes dos três poderes. Vocês vão se lembrar das viagens de Vassoler, do vídeo das viagens de Vassoler de Santiago, que já foi ao ar, que eu mostrei a vocês que o Legislativo, no Chile, fica em Valparaíso. Por quê? Provavelmente por causa, olha só,
Olha que interessante, que lindo edifício. Companhia Internacional de Seguros do Peru. Né? É interessante pensar que ao lado do prédio de Economia e Finanças fica uma sede de uma empresa privada. Dá uma dimensão do que, do que são as relações entre o público e o privado. São lindos edifícios. Disseram para nós, né, o motorista de táxi foi comentando conosco, que vários edifícios históricos aqui estão inabitados agora, podem ser tombados, né, às vezes, por vezes, pode acontecer a ocupação do primeiro andar. Eu vou mostrando a vocês aqui o balcão e a gente vai se aproximando da sede do Congresso. O centro é movimentado, boa parte das ruas pedonais, ruas de pedestres, e vocês veem essas fachadas coloniais, espanholas, também com um diálogo galicista, com a influência francesa. Vamos até o Congresso ali, gente, para mostrar a vocês a sede do Legislativo. E aí a gente conversa mais um pouco aqui nas viagens de Vassoler em Lima. Primeiro vídeo aqui em Lima, ó, mostrando a vocês. Olhem só, a gente tá uma bela aqui incrustação de flores, ó. Vejam só, bonita aqui esses bonitos esses lampiões. Continuemos viagens de Vassoler. Pessoal, olha, nós estamos mostrando agora para vocês aqui nas viagens de Vassoler o prédio do Congresso Peruano. Então essa aqui, ó, é o mais perto que nós conseguimos chegar do Legislativo. Eu conversei aqui com o senhor, muito bem informado aqui sobre o sistema político peruano, e ele me explicou que só em 2026 vai haver a bicameralidade no sistema político do Peru. Ou seja, vai haver a partir de 2026 a Câmara dos Deputados e o Senado. Atualmente há entre as 24 províncias do Peru 130 deputados, com uma proporcionalidade em relação à população, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, quero mostrar a vocês que há isolamento do Congresso, assim como nós vimos na Praça de Armas. Gente, olha, deixa eu mostrar um pouquinho. Glauco, o trânsito é bem organizado aqui, não? Acho que na Índia é melhor. Gente, é uma loucura, um buzinaço. Os ônibus vão passando, o trânsito em Lima é muito caótico, é buzinaço, os caras usam muito a buzina. Mas dizer para vocês o seguinte, ó, está havendo muita instabilidade política no Peru, e nós vimos a Praça de Armas, que é a sede do Executivo, fechada. Por quê? Segundo nós estávamos conversando aqui com um funcionário que sabe que não quis se identificar, justamente por nos dar informações extraoficiais, off the records, vamos dizer assim, os grupos políticos opositores, desde a queda do presidente peruano recentemente, estão instrumentalizando seus respectivos apoiadores, coisa que a extrema-direita faz no Brasil recentemente, como nós sabemos. Para quê? Para organizarem protestos, manifestações, para organizar a mídia, obviamente, a mídia comercial, que quer grupos mais conservadores no poder, para alijar os grupos populares. Então tá aqui, ó, essa é a sede do Legislativo, que tem Câmara dos Deputados. Vamos circundar aqui o edifício, para vocês verem. Bandeira aqui dos países da América Latina, entre as quais a bandeira do nosso querido, da nossa querida República Federativa do Brasil. Vocês veem aqui, ó. Essa aqui é a sede do Executivo. Desculpem, do Legislativo. Vejam só. Salvo engano, bom, ali tem uma estátua equestre, não vou dizer que é do Simón Bolívar. De qualquer maneira, vocês viram aspectos da independência do Peru a partir de Nazca. Olhem só, várias bandeiras, Panamá, Colômbia, Brasil, vejam só. E aqui, então, a sede do Legislativo, que eu vou mostrando a vocês. Gente, centro do Peru aqui, ó,
E o Glauco, Glauco, o que, que você viu ali no fundo? Fala pro pessoal ali, ó. O que, que você tá vendo ali? O Glauco é gigante, ele consegue ver mais do que nós, ó. O que, que tá ali ao fundo, Glauco? Aquilo ali é um negócio que a gente já tá acostumado, né? A famosa favela. Então, ou seja, vocês veem aqui o sede do poder. Bem e perto. Olha só, vou subir aqui, ó, pra vocês verem, ó. Ali ao fundo, ó. Olha lá, gente. O morro ocupado ali com uma favela, uma comunidade pobre. Nós temos aqui o centro do poder legislativo e nas cercanias aqui as regiões mais pobres de Lima ao redor do centro da cidade. Então, gente, olha, esse foi o vídeo aqui primeiro em Lima. A gente vai percorrer mais algumas cercanias antes de terminarmos esse vídeo. Vamos fazer outros vídeos aqui das viagens de Vassolera em Lima, mas já quero agradecer a audiência de todas e todos vocês a esse primeiro vídeo, a terceira cidade das viagens de Vassolera pelo Peru, e mais um vídeo aqui nesse nosso país irmão na América do Sul, Peru, uma longínqua civilização, os Incas, os Aymara. Nós, na próxima cidade peruana, estaremos em Cusco. Eu e o Glauco estamos ansiosíssimos por isso. O Glauco ficou surpreendido com a beleza do centro de Lima. Foi ou não foi, Glauco? É bonito. O centro histórico aqui impressionou pela dimensão. Eu achei que era um pouco menor, mas não. É grande. Mas fora a beleza também do Pacífico ali em Miraflores, né, Glauco? Claro. Então, olha só. Vou mostrar para vocês mais uma vez aqui. Vejam só. Sede do Legislativo. Bandeira do Peru tremulante. Eu e o Glauco vamos caminhar aqui a esmo pelo centro. Viagens de Vassoler, Lima no Peru. Últimos momentos aqui na capital peruana. Pessoal, então chegamos aqui à Praça San Martín. Deixa eu ver aqui como é que nós vamos ter acesso, ó, ao coração da praça. Estou desembocando. Tem uma escadória aí? Ou está fechada também esse acesso? Olha aqui, essa praça bonita, Praça San Martín, ó. Ali, tem uma escada. Vamos passar. Então a gente tá aqui pelo centro, gente, ó. Mostrando a vocês. Centro histórico do Peru. Palácio da Justiça naquela direção, só que tá mais afastado. Nós não conseguiremos chegar a pé hoje, ó. Buzinas onipresentes aqui em Lima. Tá aí, gente, ó. Uma estátua equestre. Quase o sol, quase se insinuando para se pôr. Belos edifícios históricos. Ocupados por bancos, por hotéis, ou então não ocupados mais. Prédios aí que são tombados pela instituição de patrimônio histórico. Olhem só, do contrário, a gente vê o que acontece em São Paulo, né? Viram estacionamentos, viram arranha-céus. Não é isso, gente? Então vamos lá, ó. Praça San Martín. Mostramos para vocês um conjunto aqui, o pessoal ainda frequenta aqui a praça, ó. Vendedores ambulantes, pedestres, pessoas que trabalham aqui no centro, que circulam, pessoas que estão buscando emprego. Segundo conversamos, a situação política no Peru é muito instável, mas a situação econômica parece que está estabilizada, que há uma dimensão de uma economia mais estabilizada no Peru. Então tá aqui, gente, ó, Praça San Martín para vocês, uma bela praça em cujo centro fica uma estátua equestre relacionada à independência do Peru. Como vocês vêm ouvindo, né, muitas dessas estátuas equestres questionadas por suas figuras controversas relacionadas à dominação de povos originários no Peru, como no Chile, no Brasil, na Argentina. Para vocês aqui nas viagens de Vassoler. Pessoal, ó. Aí, ó. Rapaziada, criançada brincando. Viagens de Vassoler. Últimos momentos aqui nesse primeiro vídeo de Lima. Que belo edifício ali ao lado, ó. No centro mesmo, no coração de Lima. Ah, não sei se tá vendo pregação ali, ó. O pessoal tá. Pode ser pregação. Ou então uma, eu não tô vendo aqui, talvez um protesto político. Vamos ver. Vamos lá, gente. Protesto político. Protesto político. Manifestação. Aí, gente.
Protesto político, vamos lá, vamos ouvir um pouquinho. Agora, outra coisa. Este senhor... Agora, Dina Boluarte ha mandado um candidato também ao Congresso da República para que seja o contralor, ou seja, lo quieren sacar a chat. Sin embargo, el Congreso de la República no le da luz verde. Pretende quedarse. El Congreso dice que se tiene que quedar chat hasta que cumpla su periodo. ¿Por qué? Porque acuérdense usted, amigo, que este señor chat ha investigado a todos prácticamente como contralor, pero menos chocó con el Congreso de la República. Debería chocar porque en el Congreso de la República hay personas que son corruptos. No solamente trabajan con el tarjetazo, ni las recomendaciones, ni la vara, sino también trabajan con dinero, pagan prácticamente para poder lograr sus objetivos, y eso es corrupción, ¿no? Eso. Luego hay otro también, compatriota, acá otras cosas más importantes que dar. La señora Dina Boluarte, hermano. A gente vê, eu não sei a que tendência pertence o senhor que está discursando aqui. Mas o que é importante é que a gente percebe que esse tema da corrupção agrega o discurso político da contemporaneidade, muitas vezes utilizado pelo campo conservador, cada país com sua peculiaridade, mas se fala muito aqui no Peru, como no Brasil, de corrupção envolvendo os poderes da República. E eu gostaria, então, mostrado esse centro histórico para vocês, de me despedir de todas e todos vocês nesse primeiro vídeo das viagens de Vassoler aqui em Lima. Muito obrigado a todas e a todos vocês que assistiram a esse périplo nômade, fiel como os pássaros migratórios pela capital peruana. Aqui embaixo desse vídeo tem a tecla Seja Membro, vocês podem se tornar membros humanistas do canal. Tem também a tecla Valeu, para vocês poderem fazer uma contribuição financeira. Não deixem de dar um like aqui no vídeo, curtam o vídeo, disseminem esse vídeo pelas redes sociais, para que nós possamos viajar com cada vez mais e mais pessoas. Continuemos aqui em Lima no próximo vídeo das viagens de Vassoler, desvelando mais aspectos da capital peruana. Com imagens da Plaza San Martín, no coração aqui do Peru, de Lima, nos despedimos por hora desse nosso país hermano. Até a próxima. Tchau! Tchau, Lima! Viagens de Vassoler.